vocês, espero que sim. Estamos no século 21 e esse aqui é o 31º episódio. Sim, nós estamos com 21 vídeos que nós fizemos aqui juntos, fomos postando e construindo aqui nesse canal juntos. Se você não se inscreveu, por favor, é rapidinho, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe o seu like, compartilhe, porque quando você faz isso, deixa sua crítica construtiva aqui nos comentários, quando você faz isso, você ajuda a divulgar o canal e o próprio YouTube percebe essa movimentação e ele começa então a mostrar para outras pessoas que ele julga ter um perfil parecido com o nosso aqui, ele vai mostrando também, com isso a gente vai divulgando, né, mundo afora, tá bom? Então eu conto com vocês como eu tenho contado até agora. Nos últimos episódios eu comentei um pouquinho, né, do meu outro lado aí de aventureira, que eu gosto de fazer montanhismo, cantei inclusive nas alturas. Eu comecei a falar um pouco de outras profissões minhas que é a ser terapeuta holística, mas eu gostaria então de terminar esse mês de novembro e já com um pedido para o mês de dezembro, que é o mês do quê? Onde a gente comemora, né, no calendário cristão, o Natal, né? É a passagem, então, onde tivemos aí o nascimento de um ser humano que foi diferenciado. Imagina, né? Estamos falando de Jesus. Imagina naquela época onde você tinha pessoas que apedrejavam as outras porque era considerado correto. Ainda hoje ainda existe, mas a gente já tem, né? Já fica um pouco mais horrorizado, graças a Deus. Mas imagina uma pessoa vindo falar de amor, de sermos mais humanos, né? Então eu vou pedir, o episódio de hoje, ele também é um pouquinho especial, é como se eu também estivesse fazendo uma parada, né? Uma paradazinha nos assuntos para retomar com força total em dezembro, mas eu achei pertinente. Uma das músicas que eu mais canto, porque as pessoas é uma das que as pessoas mais me pedem. Já me pediram para cantar em velório, em momentos especiais, e ela, né, ela é uma canção que eu não sei se é na melodia dela, ela puxa uma energia muito boa. E eu, né, numa dessas desses episódios aí eu já mostrei o Rei Leão, né? E quando eu cheguei no cume, né, do desse dia, né, no cume do Itaguaré, que é o nariz do gigante da Serra da Mantiqueira, né, que tem o formato do gigante adormecido. Então eu fiz, me pediram para fazer e eu fiz. Era dia de finados, era 2 de novembro. E toda música, a gente, geralmente todo espetáculo, a gente, né, se interioriza e dedica para alguém, para alguma coisa. E foi interessante, porque às vezes a gente faz as coisas e a gente não tem noção um pouco do que a gente faz. Sim, a gente vai fazendo com o coração, né? E naquele dia foi tão profundo, eu não sei o que que eu pensei em muitas coisas, ao mesmo tempo que eu não estava pensando em nada, porque eu estava diante de uma natureza belíssima, né, no topo ali, digamos assim, do mundo, daquele mundo que eu estava ali, no topo, literalmente. E vendo as nuvens e vendo, né, ali naquela pedra relativamente pequena, depois você tem abismos, e ao mesmo tempo você via os pássaros voando livres, perto de pessoas que, algumas que eu conhecia, algumas que eu já, né, conheço um pouco, mas pessoas que eu sinto que estão na mesma vibe, são especiais, buscam algo mais. E aí eu fiz como forma de oração. Então eu vou colocar aqui para vocês, né, agradecendo aí meu amigo Carlinhos Moura, montanista fantástico, também meteorologista, isso ajuda, né, para quando a gente fizer essas aventuras não ser um risco tão arriscado, né, um risco controlado, e que fez o registro. E a Richinha, né, ele tinha pedido para eu cantar para o pai dele, que já há uns 3 anos se foi, mas ali eu cantei para muita gente, acho que eu cantei para o mundo, cantei para mim mesmo. Então fica aqui a Ave Maria para vocês. De uma maneira muito íntima mesmo, como se não tivesse câmeras. E porque assim que quando eu fecho os olhos, me concentro, eu pretendo, né, eu vou para essa outra dimensão, para depois para ver se as pessoas que estão ali me ouvindo, inclusive eu mesma, se eu saio um pouco e lembro qual o propósito mesmo, por que estamos aqui.
Então, essa mensagem que eu deixo, o que é então? Esse ano vai ser diferente para a humanidade inteira. O que é Natal? Nascimento de quê exatamente? Até mais. Ihi!